Olá, meus queridos, a paz do Senhor, bom dia a todos. Mais uma vez estamos aqui para o nosso culto. Queremos saudá-los na doce paz de nosso Senhor. Uma alegria sempre ter os nossos irmãos e nós estamos seguindo o nosso estudo. Ontem findamos o capítulo 36, hoje nós vamos seguir com o capítulo 37, estamos quase chegando já ao final do livro de Êxodo, né? Lembrando que esses últimos capítulos, nós estamos falando que muitos deles repete aquilo que já são os materiais do tabernáculo, e já expusemos lá atrás, como por exemplo no capítulo 26, detalhe por detalhe da arca, da cortina, da coberta, dos colchetes, de tudo. Nós já expusemos isso aos irmãos. Quatro cantos, num lado duas e no outro lado duas argolas, e fez varais de madeira de cetim e os cobriu de ouro, e meteu os varais pelas argolas dos lados da arca para levar a arca. Muito bem, tudo isso nós já explicamos, já fizemos a explicação de todos esses detalhes, ok? Mas o texto agora, ele continua ainda falando sobre os objetos do tabernáculo. E aqui nós vamos falar hoje sobre a arca, né? 37, primeira 5.
A expressão hebraica está aí no próprio texto hebraico. Et Aaron, et si. Aí você tem shitim, shitim. Algumas colocam setim, mas é shitim. Ou seja, essa arca, ela era feita de madeira de acácia ou sitim, ok? Que na verdade era uma madeira dura, nós já explicamos, resistente. Ela tinha aproximadamente 1,20 m de comprimento, 75 de largura. E nós podemos perceber que essa arca, como nós estamos analisando aqui, ela tinha as duas tábuas da lei e também ali o manar e a vara de Arão. Os irmãos sabem muito bem que há um simbolismo nisso que estaremos falando daqui a pouco. Mas aqui nós temos em primeiro lugar, coloca aqui na tela para os irmãos, nós temos aqui em primeiro lugar tabernáculo e móveis. Nós temos tabernáculo e móveis. Antes de serem feitos móveis, primeiramente é feito o tabernáculo. Isso é muito importante. Terminado o tabernáculo, então você vai ter a presença dos móveis. E o que é mais interessante aqui é que cada peça, cada mobília dentro do tabernáculo tinha uma aproximação uma com a outra. Veja como isso é interessante. Isso é maravilhoso, né? Certos objetos estavam em ligação. Quando você vê na parte externa, como também na parte interna e lá no Santo dos Santos. Mas toda essa parte do tabernáculo com a cortina, ligadas pelos colchetes, com o material, a mobília, tudo estava entrelaçado, estava ligado uma coisa com a outra. Tinha sua peculiaridade própria ali dentro e o seu papel. Isso nos reporta lá para 1 Coríntios 12, quando o apóstolo São Paulo, na sua analogia, compara a igreja com o corpo de Cristo. E ele fala das juntas. Vocês sabiam que a gente só fala dos dons, né? Só fala dos dons que são importantes, mas as pequenas juntas no nosso corpo, né? De ligação, tá aqui a médica que sabe disso. Olha o joelho, né? No caso do joelho, como é o joelho aqui? Ele tem as articulações. É uma articulação e aí permite a gente se mover, né? Permite a gente flexionar, estender. Isso. Abaixar, levantar. Se tiver um problema nessa ligação, né? Sim, ainda mais que o joelho é uma das principais articulações que suportam o peso do corpo, né? Então, influencia muito a qualidade de vida. Tá vendo? Pois é, e as pequenas juntas, elas dão estrutura para o corpo. Ou seja, aquilo que a gente, como disse o próprio apóstolo São Paulo, que nós comparamos ou achamos ser mais insignificante, é o que dá mais estrutura. Quando você chega em um prédio, você olha para as paredes, olha para os vidros, olha para a cor, mas o que dá estrutura em tudo aquilo ali são as ligações das colunas. É isso que é importante. Então, dentro do tabernáculo, tudo lá era importante, tanto o tabernáculo em si como os móveis. E aí você vê que essas juntas, essas ligações, elas criavam a estrutura das partes com o todo. Ou seja, nada deveria estar separado, nada deveria estar desligado. É isso que o apóstolo São Paulo, ele dá para nós em 1 Coríntios capítulo 12, ok? Então, você tem aqui a construção do tabernáculo com a descrição dos móveis, as mobílias, que faziam parte e não eram separados, ainda que estivesse ali no cantinho dele, dentro do tabernáculo, mas fazia parte do todo aquele objeto. O cristão nunca deve se sentir isolado no corpo de Cristo, separado do corpo de Cristo, porque todos nós somos um, batizados pelo Espírito no corpo, como está lá em 1 Coríntios 12, verso 13, ok? A segunda coisa, nós podemos ler aí, vamos lá, nós vamos observar aí, Deuteronômio, vamos ler Deuteronômio 10, 3. Deuteronômio, nós vamos falar sobre isso aqui, ó, sem discordância, vamos lá, porque às vezes você lê um detalhe e passa desapercebido nisso, vamos lá, como é que diz? Assim, fiz uma arca de madeira de cetim e alisei duas tábuas de pedra como as primeiras e subi o monte com as duas tábuas na minha mão. Agora, vamos lá, volta para o texto, aí depois você volta para ele.
Como é que diz lá? Começa do texto lá. Fez também Bezalel a arca de madeira de cetim. O seu comprimento era de 2 côvados e meio e a sua largura de 1 côvado e meio. Olha, ela já leu aí qual é a diferença entre os dois versículos lidos. Porque a leitura dos dois vai criar um problema. Se a gente não analisar bem, não ter cuidado, qual é a diferença aí dos dois? É de madeira de cetim? Não, tá. Já, olha, lê aí e lê o primeiro. Lê aí de novo. Fez, como é que diz? 4 argolas. Não, o início. Fez também Bezalel a arca de madeira. Pronto, agora vamos lá para o 10:3. Como é que diz o início? Fiz uma arca de madeira de cetim. Pronto. Qual é a diferença? A diferença é que no 10:3 é dito que Moisés foi quem fez? Ah, sim, a arca. A arca. E lá no 37, primeiro, diz quem foi que fez. Bezalel. Mas você nunca vê na Bíblia falando que Moisés tinha habilidades artísticas. E por diversas vezes a Bíblia diz que Deus chamou Bezalel e a Oli. Mas por que a Bíblia diz fez Moisés e Bezalel também diz que fez? É porque como todos estavam juntos no mesmo propósito, era como se ele tivesse feito parte. Digamos assim, nós estamos construindo aqui o nosso santuário. Aí um irmão que contribuiu, é claro que quem fez as paredes foram os pedreiros, né? Quem fez a parte da construção. Mas o irmão foi lá no mutirão, colocou uma terra, colocou uma oferta. Ele vai dizer como também? Eu fiz. Eu fiz o tabernáculo. Eu fiz essa construção, entendeu? Sim. Então, isso aqui é para mostrar que não há discordância na Bíblia. E por que eu estou dando esse detalhe aqui? Porque, às vezes, aquele que quer desfazer da Bíblia, dizendo que ela tem erro, dizendo que ela se choca, aí vai dizer assim, ó, aqui diz que quem fez a arca foi Bezalel. E ali está dizendo que Moisés, porque olha Deuteronômio, vai, 10:3, olha aí, ó. Olha o que ele diz. Assim fiz uma arca de madeira de cetim. E ele está usando a primeira pessoa, não é isso? Sim. Ele diz, eu fiz uma arca de madeira de cetim. Agora vamos lá para o primeiro, 37. Olha aí. Fez também Bezalel. Uhum. E aí o que você vai analisar? Quem fez? Moisés ou Bezalel? Quem fez foi Bezalel. Porque a Bíblia diz que o próprio Deus o encheu do Espírito de Sabedoria para aquela função. Mas Moisés estava de fora? Não. Quem era que estava dando orientação da parte de Deus? Moisés. Quem era que estava fortalecendo o povo para trazer a oferta? Moisés. Então Moisés também, ele pôde dizer, eu também fiz. Né? Então não há discordância. Por isso que eu coloquei aqui, ó, sem discordância. Ok? Agora observem bem que ele começa dizendo, eu fiz a arca. A arca. Essa arca aqui, como nós estamos falando aqui, é Haaron, já explicamos também esse termo hebraico, Haaron, e quando você chega aí na expressão Shittim, algumas bíblias que colocam Setim, mas o melhor é Shittim, ok? Shittim, Shittim. E quando você atenta para essa expressão Shittim, ela tem 2 sentidos na Bíblia. Era um local onde o povo de Deus, caminhando para a terra prometida, passou. E também esse local significava acácia. Por isso que às vezes aparece sitim ou acácia. A madeira de acácia, que era resistente. Então, sitim quer dizer acácia e acácia quer dizer sitim. Podia se referir à madeira, como também o nome que foi dado a algum lugar. Mas é a mesma coisa. Já falamos dessa resistência. E aí vai se fazer agora o maior emblema teocêntrico do povo de Deus. Faltou aqui o acento, né? Teocêntrico, né? Do povo de Deus, do judaísmo, né? Desse judaísmo, ok? Então, mas aqui dá para o povo entender. Esse emblema, o maior emblema do povo de Deus. Esse aqui, sim, nós podemos dizer algo muito interessante, que aqui se tratava do maior emblema do povo de Deus, o maior emblema do judaísmo, a arca. A arca simbolizava a presença de Deus. Vocês se lembram lá de 1 Samuel, a partir do capítulo 4, quando você lê a história de Ofni e Finéias, os dois filhos de Samuel envolvidos naquele pecado, mas eles levaram a arca pensando que eles teriam vitória. A arca era símbolo da presença de Deus. A arca era símbolo da presença de Deus. Só que,
objetos sagrados sem Deus na vida não tem utilidade nenhuma. A prova de que a arca era de Deus é que quando ela vai para os filisteus, lá ela tem um poder, ela exerce o seu poder. É colocada diante de Dagom, e ele cai, quebra os braços. Então, os filisteus, eles entenderam que Deus estava ali com aquela arca. Era o símbolo do povo de Deus. Mas como o povo de Deus estava em pecado, levaram a arca, confiando na arca, e não no Deus da arca, ali naquele momento, ela não teve representação nenhuma no sentido espiritual para o povo de Deus. Isso mostra para nós algo muito importante. Eu posso ter o talento de cantar, eu posso ter o talento de pregar, mas se eu não estiver em comunhão com Deus, o simples fato de falar que tenho Deus, ou prego a Deus, não tem eficácia nenhuma. Essa história que alguém diz que o que importa é a pregação e não o pregador, não é verdade. Nós temos que ter todo o cuidado para saber ler a Bíblia e interpretar corretamente. Quando Paulo diz em Filipenses capítulo 1 que uns pregam a Cristo por inveja, outros pregam por concorrência, aí ele diz, mas o que importa é que o evangelho seja pregado. Ele estava ali fazendo defesa do evangelho, não defesa de vidas erradas. Porque quando você vai para 1 Timóteo, ele diz, convém que o bispo seja irrepreensível. Quando Jesus faz menção, combatendo os fariseus, lá em Mateus 23, ele diz assim, façam o que eles dizem, mas não façam o que eles fazem. É claro que você não pode pegar isso ao pé da letra e dizer, ó, Jesus estava valorizando os ensinos dos fariseus. Se fosse assim, Jesus não teria batido de frente com os ensinos errados dos fariseus. Porque tinha muita coisa que os fariseus ensinavam que não estava na lei, que era contra a lei. Então, não há qualquer insinuação de Cristo de que ele estivesse legalizando pregadores de vidas erradas. Mas tinha um ímpio ali falando a palavra de Deus, tinha um ímpio ali dizendo uma coisa boa da Bíblia. Isso pode acontecer, mas o Senhor não chama pessoas de vidas bagunçadas para pregar o evangelho. Ele só chama pessoas de vidas corretas, vidas santas no altar. O Senhor não chama pessoas de vidas bagunçadas para representar ele aqui na terra. Porque lá em Mateus 10, ele disse, eu envio a vocês, e ali é como se vocês, estando ali, eu estivesse presente. Então, era necessário vida santa, vida correta. De modo que, ter uma arca, ter uma harpa, ter uma serpente de bronze, como foi feito, mas não ter a presença de Deus, de nada adianta. Deu para compreender aí? Então, você tem que ter todo cuidado com isso, para você não dizer assim, o importante é que o Espírito Santo me usa. Pode ser também o diabo, de modo enganoso, te usando, e não o Espírito de Deus. Então, observem bem isso. Aqui era o maior símbolo do povo de Deus, a arca. Mas essa arca, ela, no momento em que o povo estava em pecado, ela não vai ter efeito nenhum. Porque não há como Deus usar uma boca podre para adorar o seu nome, para glorificar o seu nome. Tiago 3 diz que uma mesma fonte não pode dar água doce ou água salgada. Você tem que se decidir. A igreja de Laodiceia, Deus disse assim, o Senhor disse, eu vou vomitar ela da minha boca, porque ela não tem identidade. Essa igreja perdeu a identidade. Ela não era nem quente e ela não era nem fria. Morna quer dizer que não tem identidade. Nenhuma coisa e nem outra. E o Senhor não quer que você fique em cima do muro. Ou Baal, ou Deus. Ou Deus, ou Baal. Ou Jesus Cristo, ou o diabo. Você é quem decide. Mas eu quero dizer que Deus não tem compromisso com esse evangelho disfarçado. Como diz o Dietrich Bonhoeffer, o evangelho que já perdeu a graça. Tem o evangelho social, tem o evangelho do homem, tem o evangelho do eu, tem o evangelho do eu acho, tem o evangelho do eu penso, tem o evangelho do que diz, mas eu julgo é assim, esse é o teu evangelho. O evangelho de Jesus é um só. Exige vida santa, vida pura, para poder proclamar as verdades daquele que vos chamou das trevas para a luz. Ó, ele tira das trevas para a luz, ok? Então, essa ideia que alguém fica dizendo que não tem nada a ver com pregador, é porque já está desviado quem começa com isso. Porque quem tem vida santa, sabe que Deus quer usar vaso santo. Ok?
Então, os judeus tinham tanta ideia sobre a arca, eles disseram que quando Nabucodonosor invadiu a Babilônia, Jeremias escondeu a arca, ninguém sabe. Dizem que um grupo de judeus negros esconderam a arca e sabem até onde a arca está. Outros, vamos ver aí, Apocalipse 11, 19. Olha aí, 11, 19. Olha o que, que a Bíblia diz aí. É Apocalipse 11, 19. Olha lá, deixa eu fechar aqui. E abriu no céu o templo de Deus, e a arca do seu concerto foi vista no seu templo, e houve relâmpagos e vozes e trovões e terremotos e grandes saraivas. Então tem crente que diz que a arca foi levada para o céu. Quando os judeus quando os babilônios invadiram lá a terra de Judá, Jerusalém, aí eles pegaram e invadiram, vamos aí ler Apocalipse 22, 21. Eles invadiram a terra do povo de Deus, e quando eles invadiram, Deus arrebatou a arca para o céu. Isso não tem cabimento. Lá no céu, tudo é espiritual, não tem nada material. Nada material. O que, que Deus quer com a arca no céu, se ela representava Deus? Ademais, lá no céu não vai haver templo. Olha o que diz Apocalipse 22, 21. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós. Amém. Amém. E aí já lemos aqui no próprio Apocalipse 11, nós podemos ver no 22, do 21, que também é claro que lá no céu não haverá templo, ok? Então, em resumo, pastor Oziel, e o que, que esse tabernáculo com as suas peças representam para nós? Vamos lá, vamos sintetizar aqui. Toda a mobília do tabernáculo, ela representa um serviço espiritual apontando para Jesus Cristo. Escute essa. Quando você for pregar, for dar um estudo, você pode falar. Por exemplo, no incenso, representa as orações. Todos os sacrifícios no altar apontavam para Jesus Cristo, o Cordeiro Perfeito de Deus. Os pães da proposição, eles representam a carne, o corpo de Cristo, que foi partido por nós. O castiçal, com os seus braços e as suas lâmpadas, representa o ensino e a instrução que vem do Espírito Santo. Os artesões com a régua para medir representa que nós devemos ter uma vida no curso de Deus para sermos usados pelo Espírito Santo. Perceba então que tudo, note então, querido irmão, que tudo dentro do tabernáculo apontava para um serviço espiritual. E hoje nós temos o corpo aonde Cristo é o cabeça, e tudo que a igreja faz é para a glória dele. Senhor Deus, te agradecemos pela tua palavra lida, e queremos viver nesta comunhão, nesta unidade, pela representação do tabernáculo, que o apóstolo São Paulo, ele faz essa ligação apresentando nós como membros do corpo de Cristo, que estejamos unidos no corpo, mas não somente unidos, que estejamos prontos a servir no corpo, pois o Senhor nos coloca no corpo com os nossos dons e talentos para servir a Ele com todo o nosso coração. Senhor Deus, que cada membro, que cada irmão esteja envolvido na Tua obra, sabendo que no Senhor o trabalho não é vão. Fica conosco, em nome de Jesus. Amém. Nós temos um aniversariante, deixa eu ver aqui. O irmão Jorge Naldo Marques pede oração pela filha dele, que está aniversariando hoje, Abigail, está fazendo 7 aninhos. Abigail, né? 7 aninhos, né? Pronto. Aí capítulo 22:6 de Provérbios diz, ensina a criança no caminho que deve andar, e ao crescer não se desviará dele. Deuteronômio 6:6 diz, ensine ela ao deitar, ao levantar, andando pelo caminho. E essa palavra vai trazer vida em nome de Jesus. A irmã Luzimar também disse que a irmã dela, Luziene, está aniversariando hoje. Quem? A irmã Luzimar disse que a irmã dela, Luziene, está aniversariando hoje. A irmã Luziene também, parabéns. Salmo 91:16. Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Parabéns pra você. Ana Bertolino. Esta data também está aniversariando hoje. Muitas felicidades. Senhor vos abençoe e vos dê santidade. Parabéns.
a vocês muitas felicidades. Amém, Deus abençoe. Pai querido, Pai Santo, multiplica essa data na vida de cada um dos teus filhos, marcada de bênçãos e paz e de muita alegria e gozo em Cristo Jesus. Que os sonhos, os desejos que há no coração deles sejam realizados conforme o teu querer e a tua vontade santa. Fica conosco, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe.